Hoje há para vocês o programa Amigo dos Animais, com o astral lá em cima. Vamos nos despedir de 2014 e nos preparar para chegar de 2015 com muita alegria e fartura para nós que amamos animais. Pois é, também separamos para vocês as atrações mais lindas e comoventes, entrevistas esclarecedoras e os vídeos mais fofos da rede. Agora, se liga nas atrações. Nós, amigos dos animais, queremos nesse programa incentivar a adoção desses pequenos anjos. Vamos começar mostrando para vocês um caso maravilhoso de uma família que adotou um cãozinho abandonado. Veja esse caso comovente. It's okay. What's the matter? It's okay. It's okay. My good girl. What's the matter? Makes you feel better. Okay. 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 That's it. See? Girl. Girl. Hey, hey, hey. Girl. More than just a couple times. Ah. We fall in No, love no, so no. easy, even No. when it's not right. Come on. Where there is desire, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just because it burns doesn't mean you're gonna die. You gotta get up and try, try, try. Gotta get up and try, try, try. You gotta get up and try, try, try. Look at that. Girl. Okay. Ever worry that it might be ruined? Does it make you wanna cry? Good girl. When you're out there doing what you're doing, are you just getting by? Tell me, are you just getting by? Hey. So I'm pushing it right now. Right now, I just want her to come. Okay. Okay, come on. Okay. Okay. I'm just gonna have you fight for a second, and then you're gonna be on my lap, and everything will be fine. Come on. No, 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 no. It's okay.
There we go. There we go. You see? Rose gonna give her a hug. Oh. Gostaria de lembrar a vocês que o programa Amigo dos Animais é patrocinado pela Clínica Amigo dos Animais, que possui uma equipe qualificada e eficiente, sempre preparada para lhe atender, tanto nas consultas como no ultrassom, cirurgia, banho e tosa. Bem ao lado existe o Pet Shop Souza, que dispõe de rações, acessórios e medicamentos. A Clínica Amigo dos Animais fica na Rua Siri, número 294, bairro Guarani, telefone 3433-1379.
grande novidade chegou a BH, a Clínica Diagnóstico por Imagem PET. Oferecemos diagnósticos por raio-x, ultrassom e eletrocardiograma. Por meio da parceria, veterinários e tecnologia, estamos abertos a atender todas as clínicas e pet shops com atendimento veterinário para melhor diagnosticar e garantir a saúde do seu animal de estimação. Buscamos e entregamos o seu animalzinho aonde precisar. A Clínica Diagnóstico por Imagem PET fica na Rua Siri, número 300, bairro Guarani, telefone 3435-8647. Vocês aí de casa sabiam que no Brasil tem mais de 30 milhões de animais abandonados? Isso só entre cães e gatos. E a adoção é a única solução. Hoje vamos conversar sobre a importância de adotar um animal, tanto filhote quanto adulto, que normalmente são rejeitados na hora da escolha de um mascote. E para esclarecer esse tema, eu vou conversar agora com a doutora Samantha. Tudo bem, Samantha? Tudo bom, Paulo? Tudo jóia. Bom, com tanto animal abandonado, é legal comprar animais? Então, em primeiro lugar, você percebeu que a gente usa a palavra adoção com frequência? Pois é, apesar de tentador, você não deve comprar seu pet por aí, com tantos locais responsáveis por abrigar e distribuir animais sem lar. Financiar a criação deles para a venda não vale a pena. Você pode acabar contribuindo para o sofrimento de alguns bichinhos. Além disso, existem alguns critérios que te ajudam a saber se é a hora certa de ter o seu pet. E Samantha, por que você acha que as pessoas têm tanta dificuldade de adotar animais resgatados da rua? Na verdade, as pessoas têm algum receio ou preconceito em adotar animais de rua por eles não terem nenhuma raça definida ou por serem portadores de alguma doença, o que é totalmente contraditório, pois esses animais normalmente passam por lares sob observação de veterinários, recebem todos os cuidados necessários antes de serem adotados. Outra coisa que quero abordar é que um animal vira-lata é único, nunca vai existir um igual, eles são ótimos companheiros, muito inteligentes, vale a pena ter a companhia desses bichinhos. É verdade, eu concordo também. Samantha, e o que é preciso saber antes de adotar um animal abandonado? Já sabemos que eles passam por traumas e vários outros tipos de situações na rua. Antes de adotar um bicho de estimação, é preciso que o candidato ao dono tenha certeza de que estará disposto a cuidar dele por toda a vida. É oferecer carinho, alimentação e abrigo, o animal precisa de cuidados veterinários e os remédios necessários. Por isso, entidades como Paraíso dos Focinhos e Anida não autorizam a adoção quando percebem que a intenção das pessoas é fazer com que os animais se tornem cães de guarda ou sirvam de brinquedos para seus filhos. Isso é acarretar mais traumas na vida do animal. O importante é agir como se ele fosse um membro da família. Corretíssimo. E como saber se estamos preparados para adotar um animalzinho? Explica pra gente. Em primeiro lugar, educação. Respeito aos animais precisa ser ensinado desde cedo. Eduque suas crianças. Segundo lugar, denúncia. Notou algo suspeito? Fique de olho, sempre denuncie casos de maus tratos aos animais. Terceiro lugar, a castração. Castre seus animais, você estará livre de surpresas, o que evita o abandono de filhotes não planejados e várias doenças. Quarto lugar, vacinação. Vacine seus pets regularmente. Quinto lugar, o tratamento. Visite o veterinário regularmente. Sexto lugar, conscientização. Ajude a conscientizar as pessoas contra o abandono, especialmente no final do ano, quando acontece com maior frequência. Sétimo lugar, apoio. Apoie seus cães e gatinhos idosos que necessitam de tanto auxílio. Oitavo lugar, alimentação. Garanta alimentação digna e saudável aos seus pets. Nono lugar, espaço. Garanta espaço adequado para a diversão e bem-estar do seu animal. Décimo lugar, higiene. Cuide da higiene e espaço dos seus animais e deles também. Samantha, e qual a vantagem de adotar um animalzinho adulto? A fase de crescimento já passou. Por isso já tem o seu tamanho definido, não vai comer objetos dentro da casa, as características de temperamento já estão mais determinadas e fáceis de se observar. O animal adulto também pode ser adestrado. Isso é importante, tem gente que acha que não, né? É verdade. Então, se todos nós adotarmos animais ao invés de comprar, a gente estará contribuindo com essa causa tão importante, animal?
Sim, a adoção é a solução para o nosso problema, mas precisamos de nos educar para que estes animais não acabem sendo rejeitados novamente. O importante é tratá-los com humanidade e dedicação, pois cuidar de um animal que passou por tantos maus tratos é muito complicado, principalmente se eles continuarem a receber esse tipo de tratamento, que é inaceitável. Maus tratos é crime e deve ser denunciado. Nossa, Samantha, eu adorei esse tema. Eu acho que foi muito importante a gente abordar, principalmente no fim do ano, que é quando as pessoas costumam abandonar os animais. E é importante as pessoas aí de casa pensarem na importância de adotar um animalzinho que já passou por tanto sofrimento. Muito obrigada, viu, Samantha? E volte mais vezes. Estou te esperando. Obrigada. Gostaria de lembrar a vocês que o programa Amigo dos Animais é patrocinado pela Clínica Amigo dos Animais, que possui uma equipe qualificada e eficiente, sempre preparada para lhe atender, tanto nas consultas como no ultrassom, cirurgia, banho e tosa. Bem ao lado existe o Pet Shop Souza, que dispõe de rações, acessórios e medicamentos. A Clínica Amigo dos Animais fica na Rua Siri, número 294, bairro Guarani, telefone 3433-1379. Uma grande novidade chegou a BH. A Clínica Diagnóstico por Imagem PET. Oferecemos diagnósticos por raio-x, ultrassom e eletrocardiograma. Por meio da parceria, veterinários e tecnologia, estamos abertos a atender todas as clínicas e pet shops com atendimento veterinário para melhor diagnosticar e garantir a saúde do seu animal de estimação. Buscamos e entregamos o seu animalzinho aonde precisar. A Clínica Diagnóstico por Imagem PET fica na Rua Siri, número 300, bairro Guarani, telefone 3435-8647. Agora, o Dr. Toninho vai fazer uma retrospectiva para nós de como anda o diagnóstico e tratamento dos nossos bichinhos de estimação. Posso dizer para vocês que esse ano que passou multiplicou a importância dos animais domésticos na vida dos seres humanos. E temos que comemorar porque o progresso em tecnologia em relação a diagnóstico e tratamento que acomete os animaizinhos melhorou muito, como raio-x, ultrassom, exames laboratoriais, que se tornou muito comum nas clínicas veterinárias. Em relação ao tratamento, também houve uma evolução muito grande. Por exemplo, no tratamento da leishmaniose, já estamos conseguindo a cura em mais de 80% dos casos. Apesar do tratamento continuar sendo bloqueado, o uso do glucantine, que é um medicamento de eleição na cura dessa enfermidade. E os animais continuam sendo discriminados e excluídos do direito em relação à sua sobrevivência, ou seja, o direito à vida. Este ano que está por vir, espero que este tabu caia dos órgãos de saúde em todo o Brasil e estes se sensibilizem com esta causa tão nobre que é a fauna e a flora do nosso planeta, diferenciando este de um monte de areia e rocha perdido no universo. Agora vamos conferir juntinhos alguns dos melhores e mais engraçados vídeos que já passaram por aqui no ano de 2014. Vale a pena rever e dar muitas gargalhadas com essa turma, que é a pura alegria e diversão. Se liguem!
Aí vai estirando todo mundo aqui, velho. Regarde, le chien va prendre le bout. Quel emmerdeur, c'est lui le gars du gars. C'est bien avec le banc. Le chien il fait pas de mal. Logiquement, le chien il fait pas de mal. Den er det frække næb der. Vamos nos despedindo de vocês, assim como do ano de 2014, com muita saudade. Foi um ano muito importante para o nosso crescimento e para descobrir que juntos somos fortes e podemos ajudar qualquer causa do bem. É verdade, Paulinho. Quero fazer um brinde em homenagem ao ano que está chegando e desejar muita prosperidade, bondade e muitas adoções. Só assim vamos melhorar a qualidade de vida dos nossos melhores amiguinhos. Feliz 2015, moçada. Agora vamos fazer um brinde para terminar com chave de ouro? Vamos fazer um brinde a esse ano, em homenagem a esse ano que está por vir. E que seja um excelente ano para todos nós. Tá ótimo. E muita felicidade. Para vocês aí de casa, gente, muita fartura, muita prosperidade, muita saúde. E que vocês, cada um de vocês, como uns 10 gatinhos, 10 cachorrinhos, para vocês serem 10 vezes mais felizes cada um. E ano que vem tem mais. Beijo, moçada. Feliz ano novo. Boa.